Bom, vamos falar um pouquinho agora sobre a regionalização do espaço brasileiro, tá? É sempre bom a gente lembrar, relembrar esses conceitos, porque às vezes uma questão ela pode trabalhar a hidrografia, o clima, e associar a uma regionalização. E você às vezes pode confundir qual regionalização está trabalhando e as características daquela região que está sendo trabalhada. Tá? Primeira coisa, o que é regionalizar? Então, eu tenho formas, né? Círculos, triângulos, estrelas. Se eu fosse dividir, separar, igual o colega falou ali, né? Organizar essas formas, de que maneiras eu poderia organizar isso daqui? Por cor, por forma. Beleza, por cor, né? Poderia ser um grupo azul, um grupo amarelo ou um grupo vermelho. Por exemplo, essas daqui, ó, ficariam no mesmo grupo, né? Essas amarelas aqui ficariam em outro e essas azuis em outro. Eu poderia separá-las de outra maneira? Por forma, né? Estrelas, triângulos e círculos. Agora, quando a gente fala de Brasil, eu posso dizer que o nosso território, que o território brasileiro, ele é um território homogêneo? Não. Não? Por que não? Racial e étnico são divididos em várias regiões diferentes. Tem todo tipo de pessoa, no caso. Então, no grupo, você está entrando na questão racial, étnica, no grupo, né, dos grupos étnicos do Brasil. Beleza, se eu for dividir o Brasil em grupos étnicos, por exemplo, eu iria conseguir, né, organizar, igual o colega falou, eu iria tentar organizar com base em um critério, que seria a população. Mas é só em termos de população que o Brasil ele é diverso? Que outros aspectos, que outras características eu poderia dizer que o Brasil ele é bastante diverso? Cultura. Cultura? Pode ser. Mas cuidado, quando você fala que é as regiões, na verdade a região vai ser a maneira de eu organizar essa diversidade. Mas aí, além desses aspectos humanos, eu também poderia falar em aspectos naturais, por exemplo? Que aspectos naturais? Quais, né, no caso? Relevo, clima, né? Por exemplo, quando eu falo de região norte, quando eu falo da parte norte do Brasil, eu sei que o clima vai ser bastante diferente da região sul. Sim ou não? Né? Então, o que é regionalizar? Regionalizar significa agrupar segundo critérios prediletos para atender alguma finalidade específica. Ou seja, quando eu vou agrupar essas formas, essas imagens aqui, eu tenho que ver o que é mais interessante para mim. Se eu vou agrupar em cores ou se eu vou agrupar em formas. Com o Brasil, vale a mesma coisa. Eu preciso dividir o Brasil, tá? Eu vou organizar esse país aqui de acordo com alguma finalidade específica, com base em alguns critérios. Toda vez que falar em região, a palavra-chave aí é critério. O que é critério? O que seriam esses critérios? Seria um referencial que eu vou analisar para poder. Exatamente. A característica principal que eu vou analisar para poder dividir. E aí, qual é a principal finalidade da divisão em regiões? Por que dividir em regiões? Qual seria o principal motivo? Por uma questão econômica, por uma questão política, administrativa. A gente sabe que os aspectos econômicos aqui da região central do Brasil, por exemplo, qual é o carro-chefe da economia da região central do Brasil? Indústria, agropecuária, né? A agroindústria, que vai ter uma roupagem totalmente diferente na região sudeste, que eu já vou ter uma indústria mais voltada para outros tipos de indústria que não sejam os ligados à agropecuária. Mas aqui tem agropecuária? Tem. Só que a gente precisa ver o critério que eu estou utilizando. Então, para uma melhor administração, para uma melhor gestão, política administrativa do nosso território,
eu acabo dividindo em regiões. E qual é o principal órgão responsável por essa divisão aqui no Brasil? IBGE. O IBGE, que é o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, responsável por essa divisão. Aqui, ó, essa proposta, vocês conheciam já essa proposta de regiões do Brasil? Já tinham visto? Essa é uma proposta de regiões do Brasil de 1913. E dividia o nosso país em pequenos Brasis. Por que que a gente chamaria essas diferentes áreas de Brasis? Para organizar melhor, para poder dividir o país, saber qual região é melhor para cada coisa? Sim, mas por que eu estou chamando de Brasil? Não é tudo Brasil? Por que eu estou chamando de Brasil no plural? São regiões do Brasil, né? Sim, regiões do Brasil. Mas por que essa nomenclatura, Brasil? Por que não só um Brasil? Por que vários? Porque em 1913, início do século XX, eu tenho aqui contextos totalmente diferentes em cada uma dessas áreas. Que não muda muita coisa hoje, não. Ainda a gente consegue ver essa diversidade muito grande nas regiões. Mas naquela época, quando a gente tem essa proposta dos pequenos Brasis, né? Desses Brasis, o Brasil Setentrional, o Brasil Norte-Oriental, o Brasil Oriental, o Brasil Meridional, o Brasil Central ou Oriental, que seriam essas regiões aí, a gente consegue ver contextos totalmente diferentes. A gente, por exemplo, nessa época, a capital ainda não era aqui. Ou melhor, não era já aqui em Brasília, ainda era Rio de Janeiro. Então a gente tem um contexto brasileiro totalmente diferente. Que outra mudança vocês conseguem ver? Que outra diferença gritante vocês conseguem ver ali no mapa? Observando ali. Mato Grosso, tem Mato Grosso do Sul, Pará, exatamente, não tem também o quê? Tá faltando o quê ali? Consegue observar esse mapa? Hã? Não. Isso, exatamente. O estado do Brasil aqui completinho, sem Tocantins. Ou seja, à medida que o Brasil vai sofrendo transformações, ele vai sofrendo mudanças políticas administrativas, essas regiões também precisam ser mudadas. Olha ali, uma segunda proposta de região. Essa proposta de região de 1942, tá? Ela já é mais parecida, né, com a nossa que a gente conhece hoje, das cinco regiões. Né? A gente tem ali a região norte, região nordeste, região leste ou oeste, região centro e região sul. Mas ainda a gente tem ali, por exemplo, a questão do Mato Grosso. Né? Agora deixa eu fazer uma pergunta para vocês. Toda vez que eu vou mudar essa proposta de região, eu vou ter alguma mudança significativa no país. Que tipo de mudança poderia ser essa? Política. Por exemplo, que Brasil era esse em 1913 e que Brasil é esse em 1942? O que, que muda de um para o outro? O que vocês acham? A economia também. A economia de cada região muda. O contexto econômico dos anos 40 era bem diferente do contexto econômico de 1913. 1913 é ainda um país extremamente rural agrário. Aqui a gente já pode falar do quê? Do Brasil industrial. Tá? Então percebam que essas propostas de regionalização, elas vão mudando à medida que o contexto brasileiro também vai mudando. E essa daí é aquela região clássica, né? As cinco regiões do Brasil. Quais são elas? Região Norte, que é lá, Centro-Oeste e Sul. Tá? São as cinco regiões do IBGE. Que características o IBGE utiliza para dividir o Brasil nessas regiões? Quais são os critérios utilizados pelo IBGE? Critérios econômicos, culturais, aspectos físicos e sociais. Beleza? Só que lá na sua prova, nem sempre vai vir essa regionalização aqui, não. Existem outras formas de regionalizar o Brasil? Vocês conhecem algumas outras? Já ouviram falar de outras? Vocês sabiam que existiam essas outras? Só me lembro o nome das pessoas que pediam. Aham, mas você lembra o nome das regiões?
Pois é, às vezes, dependendo do contexto da prova, dependendo da prova, como a prova vai te cobrar, ela pode não te cobrar as cinco regiões. Ela pode te cobrar essas três aqui, que seriam as três regiões geoeconômicas, do Pedro Pinchas, ou os quatro Brasis, dividido pelo Milton Santos. Vocês já ouviram falar do Milton Santos? Quem foi Milton Santos? Ele era um geógrafo, professor, universitário, importantíssimo para os estudos da geografia do Brasil. Negro, nordestino, ganhou o prêmio, o Nobel da Geografia, foi ele que ganhou. Foi um cara assim, muito importante para os estudos regionais, para os estudos da geografia urbana. Então, assim, o nome Milton Santos, ele sempre geralmente aparece nas provas de vocês também, principalmente como referência. Foi o Milton Santos que trouxe o debate da globalização. Vocês já ouviram falar por uma outra globalização do Milton Santos? É importante vocês saberem que ele traz a globalização também para o contexto brasileiro e traz uma realidade do próprio contexto da globalização. O livro do Milton Santos, depois vocês vão uma olhadinha na internet, o livro está online, é muito interessante. É chamado Por Uma Outra Globalização. Por quê? O que é a globalização? A conexão do mundo todo, internet, conexão econômica, dependência econômica dos países. Exatamente, perfeito. Né? Aquela basicão mesmo. A globalização seria essa integração do mundo, né? Essa conexão do mundo todo. O que ele falou é perfeito. Porém, o Milton, vou pegar essa sua fala, né? Já falecido ele. Ele pega essa sua fala, que é a fala geral de todo mundo, né? O que a gente entende com globalização, e ele fala, peraí, isso é uma fábula. O que é uma fábula? Um conto que os animais falam? Pode ser, né? Um conto fantasioso, né? Ele fala que essa ideia de integração mundial da globalização é uma fábula. Então, o Milton fala, peraí, essa globalização é uma fábula. Por que que ele fala que é uma fábula? O que vocês acham? Porque não é real. Porque não é real? É. Por que não seria real? Mas não estamos num mundo globalizado? Porque nem todo mundo tem acesso às coisas. Nem todo mundo tem acesso, por quê? Ele teve uma outra visão melhor sobre a... Não melhor, mas ele teve uma visão crítica dessa globalização, né? Em que, por exemplo, ele começou a perceber que esse acesso não era geral para todo mundo. Recentemente, falando em IBGE, vocês souberam o caso do censo? A questão do censo demográfico? Vocês viram sobre isso, as notícias? Vocês sabem o que é o censo demográfico? Para que serve? Não? Nunca ouviu falar de censo demográfico? Não. Não? O censo demográfico é o seguinte, é uma pesquisa feita pelo IBGE de 10 em 10 anos, tá? Inclusive, na prova de vocês, os mapas que aparecem, os mapas, a população do Brasil, a quantidade de mulheres no Brasil, quantidade de... a expectativa de vida no Brasil, quantidade de filhos médios com mulher, a taxa de natalidade nos anos 90 e a taxa de natalidade hoje, nos anos 2020. O censo demográfico era a estratégia, é o mecanismo utilizado para obter essas informações. O IBGE promove uma ação, né? Os caras que trabalham com o IBGE vão lá, de casa em casa, fazendo uma pesquisa, né? Para coletar informações sobre a população. Por isso que é censo demográfico. E aí, o IBGE promove essa ação, né, esse censo, de 10 em 10 anos. O último foi em 2010. Então, quando seria o próximo? 2020. Por conta da pandemia, ele foi cancelado. E aí, ele seria realizado em 2021. E aí, não deram verba para o IBGE realizar esse censo. Que impacto isso pode causar, gente, na opinião de vocês? Ah, falta de atualização, pô.
Exatamente. Tem que ver como é a situação real agora, né? Perfeito. Comparação 2010. A gente tem aí dados de 10 anos atrás. Então, a gente perde uma atualização dos dados do nosso país. E que gerou uma certa discussão e tal, mas não, até onde eu vi, não vai rolar mais o censo esse ano. E aí teve uma mulher do meio político, inclusive, né, não lembro qual era o cargo dela, em que ela falou assim, cara, isso é muito fácil de resolver, o censo tem que acontecer. Só que não, já que não tem verba, por que a gente não faz o censo online? E aí todo mundo responde online, em tempos de pandemia é a melhor coisa. O que essa fala entende? O que ela carrega, essa fala dessa mulher? Ignorância, como se todo mundo tivesse acesso à internet. Exatamente, como se todo mundo tivesse esse acesso. E aí, se o censo de fato funcionasse dessa maneira, né, o que, que ia acontecer? Aquele cara que não tem internet não ia existir. Né? Não ia ser computado. E é essa a globalização como fábula que o Milton criticava. De que todo mundo tem acesso à internet, de que todo mundo usa todas as marcas do mundo inteiro, de que todo mundo vai no McDonald's, de que é Coca-Cola na mesa de todo mundo. Então, na verdade, o Milton fala, ó, isso aí é uma fábula. Porque na realidade, a globalização ela é perversa. Então ele chama a globalização de como fábula, que é essa ideia que é passada, de integração para todo mundo, e uma globalização perversa, que seria a real, na prática, em que tem gente hoje que não tem acesso à internet, tem gente que nunca viu um computador na vida. Eu não estou falando só em nível do Brasil, estou falando até em nível internacional. Quando a gente fala de globalização, né? Então, Milton fazia essa crítica. Inclusive, o nome do livro é Por uma Outra Globalização. A proposta de ter uma outra globalização, ou seja, de fábula, aquela coisa, aquela história daquela chinha, a perversa, que é aquela que tem essa desigualdade, mas ele propõe uma outra globalização, que teria menos desigualdade social. Então, nesses estudos do Milton, ele vai trazer também uma proposta de regionalização, que é a dos quatro Brasis. Bom, essa daqui é a proposta de globalização dos complexos regionais, tá? É uma proposta do Pedro Pinscher Geiger, foi criada nos anos 60, tá? E ele divide o Brasil em três grandes regiões. Seria essa aqui, a região amazônica, a região nordeste e a região centro-sul. Ele leva em base quais critérios? Critérios geoeconômicos e o processo histórico da formação do Brasil, né? Que foi uma formação que inicia no Nordeste, depois migra, né? Vem para o interior, depois vem para o Centro-Sul, período de mineração. Todo aquele processo de formação histórica faz com que haja essas disparidades entre as três, essas três grandes regiões geoeconômicas. Beleza? Qual é a grande diferença entre essa região, que é a do IBGE, que é a mais clássica que a gente usa, e essa região aqui do Pedro Pinscher-Geiger, né, que divide o Brasil em três? Além da quantidade, obviamente, né? Uma tem cinco, outra tem três. Mas qual seria a diferença mais marcante ali nessas duas regionalizações, que vocês conseguem perceber aí? Não é respeito aos limites. Perfeito. É isso aí. A do Pedro Pinces, ela não respeita os limites dos estados. Por exemplo, Mato Grosso, ó, tem uma parte no Centro-Sul e uma parte na Amazônia. Minas Gerais também. Aqui, na parte norte de Minas Gerais, a gente tem o Vale de Jequitinhonha, que é uma região semiárida, que se assemelha muito mais ao sertão nordestino do que as dinâmicas urbanizadas, né, as dinâmicas metrópoles do Centro-Sul. Ou seja, ele não respeita porque o critério que ele utiliza é outro. Beleza? Tranquilo? E esse é o quadro Brasis, do Milton Santos, tá? Que é proposto tanto por ele, quanto por uma geógrafa que trabalhava diretamente com o Milton Santos, né? Ela ainda viva, Maria Laura Silveira, tá? Ela escreveu alguns livros com ele também. Inclusive tem um livro que é um
grandão, assim, referência para entender todo o processo histórico e econômico de urbanização do Brasil, tá? O livro chama-se Brasil, e ele traz toda essa proposta de entender o contexto, né, brasileiro, formação mesmo do território. Então ele divide aí em quatro regiões, que seriam os quatro Brasis. Essa aqui seria a região amazônica, a região centro-oeste, a região nordeste e a região concentrada. Eles levam, né, com base as desigualdades presentes no território quanto à informação e às finanças. E tem tudo a ver com aquilo que ele falou quando ele faz a crítica à globalização. Ele percebe que existe uma desigualdade tanto econômica quanto em relação à informação. O Milton, ele discute, né, o meio técnico, científico e informacional. O que, que é isso? Meio técnico, científico e informacional? Já ouviram falar disso? Isso geralmente cai em prova, hein? Meio técnico, científico e informacional. Alguém saberia dizer? Alguém já ouviu falar? Já ouviu dizer uma prova? Alguém chutaria? Podem chutar, gente. Podem dizer o que vocês acham. Meio técnico, científico e informacional. Meio seria, né, o ambiente, o espaço, né? Espaço geográfico. Vamos ver palavra por palavra? Técnico. Tá ligado o quê? Tecnologia. A técnica. Tecnologia. Ou seja, os meios que a sociedade utiliza para transformar o espaço geográfico. Então, todas as técnicas utilizadas na transformação do espaço, sejam arcaicas, sejam antigas, sejam as de hoje, as mais modernas, as mais tecnológicas, quando a gente fala em tecnologia, é muito fácil pensar em tecnologia, tipo uma televisão dessa totalmente mais, tecnologia perto de uma televisão daquelas grandonas que tinham aquele tubo, né? Mas não, para a época aquilo também era tecnologia. Se o celular hoje para você, o smartphone hoje para você é uma tecnologia, a 40 anos atrás, 20 anos atrás, né, 30 mais ou menos, o telefone de falar, você ouviu outro, né, acho que até mais, né, 40 anos, era uma tecnologia. Então, nem sempre a tecnologia quer dizer que é atual, não, tá? É atual para você hoje, mas a tecnologia é toda aquela maneira de você utilizar para avançar em alguma ação. O Milton fala, né, que O espaço geográfico é um conjunto indissociável de sistemas de objetos, sistemas de ações, objetos e ações. Então, eu utilizo técnico, utilizo tecnologia para transformar esse espaço. Científico. Científico tem a ver com o quê? Com ciência. Né? Por quê? O que está falando de ciência aí? O que tem a ver a ciência com a técnica? Né? Ele está falando da relação da pesquisa, da ciência, a importância, né, da ciência para o quê? Para a técnica. Hoje, né, sempre, o conhecimento científico, ele nos ajuda no desenvolvimento das técnicas. Então, a ciência ela vai ser importante para a construção desse espaço geográfico. E, por último, informacional. O que seria esse informacional? Tá ligado o quê? Informação. As informações. A comunicação. Ou seja, hoje, com a globalização, o fluxo dessas informações
ele é mais o quê? Dinâmico. Né? E aí o meio técnico, científico, informacional englobaria tudo isso no espaço geográfico. O fluxo das informações, as redes de pesquisa, de ciência, que favorecem tanto essa comunicação quanto a renovação das técnicas e toda e qualquer técnica ou tecnologia que eu utilizo para transformar o espaço. Será que quando eu falo em contexto de Brasil, eu posso dizer que todas as regiões se enquadram no mesmo meio técnico científico informacional de maneira igual, homogênea? Não. Existe uma desigualdade, né, econômica e o acesso às informações muito desigual dentro do próprio Brasil. Por isso que o Milton, né, junto com a Maria Laura, divide o Brasil em quatro Brasis. Isso que é importante pra caramba, hein? Vocês precisam conhecer esse termo, tá? É importante porque às vezes vem, aparece na prova, quando você vê, você deixa ele passar batido e às vezes ele pode te ajudar. Meio técnico, científico, informacional, tá? Discutido pelo geólogo Milton Santos. Tranquilo?